Ei, pessoal, tudo bem? Hoje venho trazer para vocês o terceiro e último episódio de Invasões Holandesas. Se vocês ainda não viram, sugiro que vejam Invasões 1 e 2 primeiro. No vídeo de hoje, vamos falar sobre a Restauração Portuguesa, a saída de Nassau e o fim do Brasil holandês. Vamos lá? A Inglaterra tinha interesse de ver Portugal livre. Uma curiosidade da Aliança Luso-Britânica é que ela é a mais antiga aliança diplomática do mundo, vigora desde 1373 e está em plena validade. Em 1641, finalmente ocorre a Restauração Portuguesa. Com o apoio da Inglaterra, Portugal consegue a independência da Espanha. Portugal agora é livre e volta a ter relações com a Holanda. Agora independente, Portugal assina acordos de cooperação para dar trégua aos combates. A partir desse momento, fica ainda mais delicada sua situação, pois o país saiu da União Ibérica falido e não pode declarar guerra, pois no contexto internacional, a Holanda é seu novo aliado, pois também ajudara na sua independência. O Tratado de Paz e Amizade com a Holanda não fazia eles saírem do Brasil. O acordo era para que não continuassem a expansão, e isso foi descumprido. Como Portugal iria reverter a situação de suas colônias? Mais uma revolta iria cair como uma luva para resolver as invasões no Nordeste brasileiro. Portugal não podia agir, mas se os brasileiros e se seus habitantes agissem? Esse contexto ocorreu quando Nassau passou a ser mal visto pela administração das Companhias das Índias Ocidentais. Os holandeses acreditavam que ele pudesse estar construindo laços ou conspirações com Portugal, contrariando os interesses dos investidores. No começo da década de 1640, a Companhia das Índias Ocidentais passou a tomar uma série de medidas visando o aumento dos lucros com a economia açucareira no Brasil. Entre essas medidas estava o aumento de impostos, cobranças de divisas atrasadas dos senhores de engenho e pressão para aumentar a produção de açúcar. Tudo isso causou grande satisfação nos senhores de engenho e não foram aceitas por Nassau, que resolveu deixar o cargo de governador em 1644. Nassau sabia fazer política. Com sua saída do governo, rompeu o clima harmonioso entre os holandeses e senhores de engenho. Muitos desses últimos passaram a se organizar, formando exércitos e buscando apoio de colonos, com o objetivo de expulsar os holandeses do Nordeste brasileiro. Outra medida foi o fim da tolerância religiosa. Tudo isso só fizeram aumentar as insatisfações que culminou na guerra. O objetivo foi conquistado em 1654, através da insurreição pernambucana, tendo em Guararapes a batalha mais importante. A insurreição pernambucana é considerada a primeira revolta nacionalista, onde brasileiros de todas as etnias e portugueses lutaram juntos para libertar o Brasil. Enfim, em 26 de janeiro de 1654, o Nordeste estava livre dos holandeses. A reutilização e o aprimoramento dos fortes construídos permitiu o domínio definitivo do Nordeste brasileiro. Como consequência, com a volta do domínio português, judeus e outras minorias poderiam sofrer com a Inquisição Católica. Uma boa parte deles migraram para Nova Amsterdã, onde mais tarde, em 1664, se chamaria Nova York. No Caribe, onde até hoje se fala um dialeto português, o papiamento, que teve muita influência dos antigos invasores do Nordeste que migraram para lá. Esse novo fornecedor de açúcar deixou em dificuldades a manutenção do comércio pelos portugueses, tanto que Portugal só iria se recuperar com as descobertas do ouro nas minas no século XVIII. Com a assinatura do Tratado de Paz, alguns holandeses puderam ficar no Brasil com suas famílias. Por isso, até hoje muitos nordestinos descendem deles, comprovado por estudos genéticos já realizados. Além da história das invasões pertencer e ter contribuído com a cultura do Nordeste, ficou no imaginário popular. Nassau não pareceu ser invasor ou explorador. Por suas obras, ele ficou presente na alma nordestina. Para concluir, devemos lembrar de que caso o Brasil trocasse de mãos definitivamente, não devemos pensar que teria sido melhor, pois em outras colônias holandesas, esses países continuam sendo até hoje subdesenvolvidos e foram explorados da mesma forma. Em uma próxima oportunidade,
abordarei a diferença entre colonizações para tentar responder o que aconteceu com a colonização de Estados Unidos, Canadá e Austrália, com a feita na América Latina. Vou ficando por aqui. Não esqueçam de dar um like e se inscrever no canal. Até a próxima!